Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Em meio ao acúmulo de decisões, o Sport poupou o elenco neste fim de semana e estreou na Série B do Brasileiro com uma escalação reserva, para ter tempo de recuperar os atletas antes da final da Copa do Nordeste, diante do Ceará. Entre as preocupações da equipe, dois nomes devem ser liberados para a decisão. O atacante Edinho, e o lateral direito Eduardo. Ambos estavam com dores musculares, que os tiraram dos confrontos diante do Coritiba e Novo Horizontino, mas foram liberados pelo Departamento Médico e de Fisioterapia nesta segunda-feira, durante a reapresentação visando a final do Nordestão, assim ficando à disposição do técnico Enderson Moreira. Diante das liberações, o Sport passa a contar com Eduardo e Everton como opções para a lateral direita, além de Edinho para o ataque pela ponta desse mesmo lado. Sem o camisa 11, o rubro-negro terminou acionando Paulinho contra o Coritiba e posteriormente Fabrício Daniel diante do Novo Horizontino, mas este segundo só pode atuar na Copa do Brasil e Série B do Brasileiro por ter sido contratado após o prazo de inscrições do Nordestão. O único desfalque que se mantém no elenco, portanto, é o atacante uruguaio Facundo Labandeira, que sofreu um trauma no joelho e permanecerá afastado por cerca de 60 dias, conforme previsão divulgada pelo clube. Em desvantagem na decisão após a derrota no jogo de ida no Castelão por 2-1, o Sport precisa vencer por pelo menos 2 gols de diferença para ser campeão. Em caso de triunfo pelo placar mínimo, a decisão vai para os pênaltis. E aí galera rubro-negra, estão confiantes na vitória do Leão na grande decisão da Copa do Nordeste? Deixe a sua opinião nos comentários, pois ela é muito importante para nosso canal. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário, e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo o que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!